Em 2000, era lançado um filme sobre um funcionário da FedEx, que após cair numa ilha deserta, faz amizade com uma bola, Kumikoko, e torna-se dentista autodidata. Esse filme era um Náufrago, que além de muitos detalhes e easter eggs que você pode ter perdido, também carrega uma bela mensagem de fundo. Portanto, finalmente você conhecerá todos os detalhes que perdeu em O Náufrago, mais sua mensagem. Então já deixa o like, confira a inscrição e vamos para o vídeo. O filme inicia apresentando a rotina de uma encomenda da FedEx, da coleta à entrega. E pra onde ela vai? Ah, vai pegar neve. A música de fundo é Heartbreak Hotel, do Elvis. Prenuncia acontecimentos na ilha. Eu estarei tão solitário que eu poderia morrer. Então somos apresentados a Chuck, um funcionário da FedEx que leva o tempo muito a sério. Nunca nos permitimos o pecado de perder o controle do tempo. Em breve, tudo o que terá será tempo livre. Você pode estranhar o fato de um funcionário da FedEx ser tão habilidoso em sobrevivência, velejando e conhecendo Morse. S! Embora sutilmente plantaram pistas de suas habilidades, através de retratos de atividades como ciclismo, pesca e principalmente os livros. Sozinho ao redor do mundo, sobre um marinheiro obstinado a provar que poderia navegar sozinho ao redor do mundo. Navegação inteligente, com técnicas para velejar e a arte do marinheiro, além de certificado, placa e troféus de competições de veleiro. Expor o problema no dente não serve apenas para pré-estabelecer a cena da extração, mas demonstrar dedicar-se ao trabalho muito mais do que sua vida pessoal, deixando todo o resto para depois, como pedir Kelly em casamento. Olha só, segura e pode abrir na véspera do ano novo. Uma boa lição, se deixar para depois pode literalmente perdê-las, como acontece com o dente e seu amor. Sua pressa é demonstrada quando não desliga o carro enquanto se despedem. Quem faz isso é Kelly, aproveitando o momento para evidenciar o chaveiro de canivete, que ironicamente fará falta adiante. Detalhe interessante, seu avô usou enquanto trabalhava na transportadora Southern Pacific, enquanto Chuck ficará preso com o relógio em uma ilha no sul do Pacífico. O relógio é um presente apropriado, por se importar com o tempo mais do que tudo. Pensando nisso, adicionou sua foto para lembrar dela sempre que checar as horas. Claro, como relógio de família, também demonstra o interesse em tê-lo em sua vida para sempre. Durante a turbulência, retira o cinto para pegar o presente da amada, dando vida à frase: porque a gente vive e morre pelo relógio! Semelhante a Ellie em Contato, outro filme de Robert Zemeckis. Situações similares, solta o cinto para pegar a bússola dada por seu amado, e é salvo em consequência. Também apresenta um tema importante em Náufrago, prioridades. Neste momento, escolhe entre o colete e o relógio, optando pelo relógio. Mas para o final, entra a jangada e o Wilson. E na última cena, se vê numa encruzilhada, com várias opções. Isso é apavorante. Buscando realismo, a maior parte dessa sequência foi filmada com luz do fogo e pouquíssima iluminação cinematográfica. Chegando à ilha, primeiro verifica seu pager, depois a hora e por último a foto de Kelly, demonstrando novamente suas prioridades. Enquanto explora o local, recupera pacotes da FedEx, experimentando o gostinho de sua rotina ao qual está condicionado. Inclusive faz triagem das encomendas, como nas ruas de Moscou. A maior parte das dificuldades enfrentadas na ilha vem das experiências reais do roteirista. Para o laboratório, se isolou numa praia mexicana, vivenciando dificuldades para abrir cocos, fazer fogo. Além do que, o mar lhe trouxe uma bola de vôlei, originando a ideia de Wilson. And I had no one to talk to. And I got up this third morning in this volleyball and washed up on the beach. And started playing with this volleyball and talking to it. Logo encontra a encomenda com desenho de asas, que pertence a Bettina, mulher apresentada na sequência inicial. Não abre a caixa devido às asas, quase como um sinal divino, e usa como propósito para seguir em frente, sair dali e entregá-la. O detalhe sutil está na olhada para a montanha segundos antes de encontrar o pacote. É nessa montanha que constrói a forca para desistir da vida. Quando finalmente devolve a destinatária, deixa um bilhete dizendo ser salvo pelo pacote. Esse pacote salvou minha vida. Sem demora, escala o monte, avistando o corpo do piloto. Albert R. Miller, não Alan. Chamá-lo pelo nome errado por todo esse tempo reforça como desvaloriza as pessoas ao redor. Nem ao menos sabia da existência dos filhos. Prioridades. Da mesma forma, desconhecia o câncer da esposa do amigo, fortalecendo novamente suas prioridades distorcidas. Isso dá sentido ao título do filme. Castaway significa náufrago, o que, é claro, acontece com ele neste momento. Mas dividido em duas palavras, como no título, significa afastado, como Chuck é do mundo. Reconheço ser uma cueca muito popular, mas no filme de Robert Zemeckis só pode ser uma piada de Volta para o Futuro, filme que elevou o status do diretor, quando no passado a mãe de Marty o chama de Calvin. Calvin? Por que você está me chamando de Calvin? Ah, é o seu nome, não é? Calvin Klein. Está escrito na sua cueca que...
Naquela noite, avista um barco, mas é incapaz de ultrapassar as ondas para alcançá-lo. No meio do caminho, olha de volta à ilha, um local seguro que o acolheu. É perceptível o dilema em seus olhos. Após falhar, se fere nos corais, levando a abrir as encomendas em busca de ajuda. À primeira vista, encontra apenas itens inúteis, que adapta perfeitamente para outros propósitos no decorrer do filme. Os VHS ajudam a amarrar parte da jangada. O papel de divórcio alimenta o fogo. A bola se torna companheira e mecanismo de enfrentamento, ajudando a superar o trauma da solidão. Os patins de gelo abrem cocos, apontam lanças, servem de espelho e até instrumento odontológico. Quem diria que patins de gelo poderiam ser tão úteis numa ilha tropical? O vestido tornou-se biruta e uma rede de pesca, e até as caixas viraram uma cama. No momento de fúria, joga a bola longe com as mãos ensanguentadas, criando o Wilson, um famoso errinho aqui. A marca da mão é diferente da apresentada posteriormente. Tom Hanks pensou em desenhar o rosto da bola, enquanto Zemeckis sugeriu. I think he should be an offspring of Chuck's own blood. Wilson nem estava inicialmente no roteiro. A icônica companhia resultou de uma necessidade narrativa. Como não é possível contar toda a história apenas com imagens, precisavam expor ideias e pensamentos de Chuck. Cogitaram criar Chuck bom e Chuck mal, como nos desenhos animados, mas parecia um pouco forçado, até chegarem na bola, que curiosamente se tornou um dos personagens mais icônicos de todos os tempos. Wilson! Inclusive escreveram falas para ela, a fim de tornar os diálogos mais convincentes. Sua opinião, sem bola, Náufrago seria o sucesso que conhecemos? Finalmente consegue fazer fogo. Trecho de Light My Fire, ou Acenda Meu Fogo, de The Doors. Em sua caverna, ostenta o retrato de Kelly, o Wilson e o emblema das asas, como espécie de altar e suas pinturas sacras, a Trindade, pilares que o mantém firme, lúcido e vivo. Além de reduzi-lo literalmente a um homem das cavernas, com, digamos, suas artes rupestres. Doutor Wilson, o nome do meu dentista é James Spaulding. Spaulding é uma fabricante de materiais esportivos, assim como Wilson. O filme tem um salto de 4 anos. Para obter o visual magro e barbudo, foi necessário pausar as filmagens por um ano. Well, we'd make the fat part, and then take a year off, and you lose all the weight, and we come back and shoot the second half. Para manter a equipe ativa enquanto o Hanks emagrecia e cultivava seus pelos, Zemeckis filmou Revelação, pois seria financeiramente inviável mantê-los parados e remunerados por tanto tempo. Mesmo com esse ato, o continuista lembrou de acrescentar a cicatriz na perna de quando se cortou nos corais. Ótimo detalhe de continuidade. Isso. Pude notar em sua caverna que fez um colar com seu dente traído, aperfeiçoou suas habilidades artísticas e não só seus cabelos cresceram, mas também os de Wilson. No outro canto, fez seu próprio calendário, um resquício de seu amor pelo tempo. Sem fé, apenas sobrevivendo, a maré traz um pedaço de banheiro químico. Enquanto aprecia a peça de plástico, referencia 2001, uma odisseia no espaço. Como um monolito, o banheiro desempenha um ponto de virada, possibilitando fabricar uma jangada capaz de ultrapassar as ondas. Não só uma vela, mas Chuck percebeu um formato similar a asas. Um sinal, a ajuda necessária para sair dali. Deixa claro ao pintá-la na porta, e adiante, ainda voa com movimentos de bater de asas. Chega o dia da partida. Legal como Wilson ganhou um corpo. Um detalhe interessante é durante todo o tempo na ilha, nenhuma trilha sonora ser tocada. Só é reproduzida quando consegue se desvencilhar do local. Escolha arriscada e corajosa de Zemeckis, mas que oferece imersão e afastamento da civilização. Os únicos sons da ilha são da natureza. No meio da viagem, precisa novamente fazer uma escolha difícil, ir atrás de Wilson ou continuar com a jangada. Por mais triste que possa parecer, Wilson era um mecanismo de enfrentamento e precisava partir para Chuck seguir em frente. Sem forças e esperança, percebe não estar no controle e desiste dos remos. Para logo, a maré levar a um cargueiro. Note que é acordado pelo esguicho de uma baleia, provavelmente a mesma que cruzou na saída da ilha, e avisou sobre a partida de Wilson. No primeiro encontro, olha diretamente nos olhos de Chuck, parecendo enxergar sua essência, o guiando até ser salvo. Refrigerante preferido de Forrest Gump. Projeto anterior de Hanks e Zemeckis. Eu coloquei uns CDs do Elvis. Gump ensinou o Elvis a dançar. Stan, desculpe não estar por perto quando a Mary morreu. Demonstra seu crescimento e sua inversão de prioridades. O semblante deixa claro, falou exatamente o que o amigo esperava ouvir, diferente do antigo Chuck no aeroporto. No lugar de Kelly, encontra seu marido. Ironicamente, fez um canal em seu dente 5 anos antes. Agora, o que não daria para ter um dentista bem aqui? Bem, Kelly tinha um dentista bem ao lado dela. Na verdade, não deixou encontrá-lo com medo de perdê-la.
Ninguém parece ter real empatia pelo que passou, semelhante a como Chuck se comportava antes da ilha. O convidam para pescar com um molinete. Tem tudo o que precisa? Muito mais. Servem um banquete de frutos do mar. Sushi, sério? A cena inteira carrega paralelos com a ilha, ressaltando as facilidades e confortos que não damos valor. Quanta carne há nisso? Quão fácil é fazer fogo? Dorme no chão e coloca o relógio numa posição similar à que tinha na caverna. E finaliza acendendo e apagando a luz como fez com a lanterna. Então procura Kelly, sob o pretexto de devolver o relógio de seu avô. Eu vim aqui pra te dar isto. Gosto como enquadram Chuck entre o casal, pois essa é sua posição neste momento. Essa linha de diálogo sempre me pega. A dor por não fazer parte da família torna-se evidente. Ainda mostra recortes que guardou sobre ele, enquanto fixa seu olhar nela. Igual quando Jenny mostra o álbum de recortes a Forrest. Por fim, decidem seguir suas vidas separados. So sad that I don't have Kelly, but I'm so grateful that she was with me on that island. Adiante, parte para entregar as encomendas, ao som de Return to Sender do Elvis, que fala sobre uma carta enviada que retorna ao remetente. Exatamente o que acontece aqui. Nos leva ao rancho onde a FedEx coletou uma encomenda no início do filme. O pacote era para o marido na Rússia que estava com a amante. Por isso, 4 anos depois, o nome dele foi removido do portal de entrada. Dick. É um nome apropriado, pois também significa idiota. Aproveitando, o sobrenome de Chuck é Nolan, ou seja, sem terra, basicamente o que vê ao redor da ilha. Mas também como se sente ao retornar, sem lugar no mundo. Ah, sei lá. O marido de Kelly é Lovett. Jerry Lovett. Soa como o adoro, ou eu amo. Na entrada, é enquadrado a formar Chuck e Bettina, não encontrando ninguém. Hello? Deixe um bilhete informando que o pacote salvou sua vida. O papel usado é do rancho real onde a cena foi filmada. De volta à encruzilhada, é abordado pela dona do rancho, que só descobre quando está partindo. Parece perdido. Sim, perdeu 4 anos de sua vida, seu amor e o Wilson. Bettina literalmente oferece ajuda, remetendo à filosofia de Chuck. E quem sabe o que a maré vai me trazer. Trouxe a caixa, as asas e agora a Bettina. Eu comprei ações. Está literalmente numa encruzilhada, com todos os caminhos possíveis à disposição. Diferente da ilha, onde não tinha escolhas. E eu não tinha poder sobre nada. Termina de entregar os pacotes ou parte atrás dela. É basicamente a escolha que precisou fazer antes de embarcar no avião. Não deveria ter saído daquele carro. Olha exatamente na direção do rancho, um sorriso e fade to black. Encara o público, como quem questiona qual direção perseguiria. Se aprendemos alguma coisa, a mais provável é ir atrás de seu anjo. Também é muito legal como o filme começa e termina no mesmo lugar. Antes de responder as dúvidas mais comuns, como o que há dentro da caixa, ou por que carregava o pacote de Bettina se foi entregue para o marido, compartilharei minha opinião sobre a mensagem do filme. Socialmente, Chuck sempre habitou uma ilha. As ondas que o mantém isolado são paralelas a seu foco no tempo. Nós nunca, nunca nos permitimos o pecado de perder o controle do tempo. Ambos o afastam do mundo, esquecendo as pequenas coisas belas da vida. A coisa mais linda do mundo é com certeza o próprio mundo. Antes não priorizava as pessoas ao redor. Na ilha, se sente tão só, a ponto de fazer amizade com uma bola de vôlei. Nascido de seu próprio sangue, Wilson pode representar ele mesmo. O Chuck metódico, ligado ao tempo, necessariamente deixado de lado, para não enlouquecer enquanto habita ele. E a gente vive e morre pelo relógio, não é? E com pesar, deixa para trás antes de voltar à civilização. É aberta a algumas interpretações, mas a real mensagem é deixada durante a conversa com um amigo. Eu fiquei vivo. Continuei respirando. E aí um dia a lógica provou estar errada, porque a maré veio e trouxe uma vela. Não importa a dificuldade, mesmo que os ventos não apontem para um bom destino, persista, continue respirando, siga em frente. Que não se sabe o que a maré pode te trazer amanhã. Não quer dizer esperar de braços cruzados, mas sim, não desistir. Vale mais a pena sobreviver por um tempo do que desistir da vida para sempre. Às vezes é necessário viver um dia por vez, apenas continuar vivo. Antes da ilha, Chuck não era grato, e nem capaz de distinguir o real valor de quem o cerca. Após deixá-la, passa a valorizar até mesmo as pequenas coisas. Tenho gelo no meu copo. Também aceitar a imprevisibilidade e continuar. Nem sempre temos controle sobre tudo. Se você está indo bem, talvez a mensagem não te atinja, ou pareça boba e até superficial. Se não, pode ser de grande valia. O que há no pacote? O que, que é? O pacote é um MacGuffin, algo importante para os personagens, mas que no fim, pouco importa o que há dentro. É apenas um dispositivo narrativo. Embora a terceira versão do roteiro expõe o conteúdo como 2 potes de salsa e uma carta, em que Bettina implora para o marido voltar para casa.
foi cortado da versão final, pois não importa o conteúdo, e sim o que representa. Esse pacote salvou minha vida. Ok, mas se a encomenda de Bettina foi entregue ao marido, vimos isso no início do filme, que caixa é essa? Muita gente ignora esse diálogo. Ah, eu vou ter uma outra encomenda pra você na quinta. Ou as cores das asas nos pacotes. Primeiro era rosa e este amarelo. É outro pacote. As belíssimas cenas noturnas foram gravadas durante o dia, escurecidas na pós-produção, uma técnica chamada Day for Night. Facilita por causa da iluminação e não necessitar gravar na ilha à noite. Diferente do que muita gente pode pensar, a FedEx não pagou um centavo para ter seu nome no filme. Isso porque Hanks teve a ideia para o Náufrago após ler um artigo sobre a empresa. Oof, what happens if one of those goes down? And from that came the movie. Parece uma propaganda negativa, a julgar que as encomendas sumiram e vários empregados perderam a vida. Mas os pedidos de trabalho na empresa aumentaram 30% após o lançamento do filme, e ajudou o reconhecimento da empresa nos mercados estrangeiros. O diretor Robert Zemeckis revelou ter filmado essa cena do ponto de vista da encomenda com o auxílio de um dispositivo magnético, solto quando prestes a entregá-la. Agora recomendo vídeos sobre Forrest Gump, Contato e De Volta para o Futuro, todas obras do mesmo diretor. Também assistir, ou reassistir, Quero Ser Grande, um filme antigo de Tom Hanks que marcou minha infância. Deixa o like se gostou do vídeo, um grande abraço, até a próxima.